É hoje que ele vem. Só que dessa vez eu pego ele. Não. Não. O que foi que eu fiz?
O que foi que eu fiz? Eu preciso de um pouco de ar. Eu sou inocente. Foi um acidente. Foi um acidente. Você... Você... Não, isso é loucura, isso é loucura. Não é real. Lá fora,